Alô? Alô? Opa! Eu sou o doutor Akira Roma. Na verdade, eu não gosto de falar doutor Akira Roma. Eu sou Akira Roma e estou aqui para explicar um pouquinho mais sobre a importância das vacinas. Uma vacina é uma preparação biológica que estimula nosso corpo a produzir anticorpos sem que contraia as doenças. Tem uma grande importância na prevenção das doenças e protege a nossa saúde e das pessoas que nós amamos. As vacinas, na verdade, vêm da palavra vaca. Foram descobertas por Edward Jenner, vendo que os ordenhadores não contraíam a varíola, ele resolveu utilizar as pústulas que tinham nas mãos dos ordenhadores e vacinar ou imunizar outras pessoas. Ele verificou que essas pessoas ficavam protegidas da varíola. E o nome então passou a chamar de vacina. A primeira doença eliminada no Brasil pela vacinação foi a varíola, que é uma doença absolutamente grave, causou grandes epidemias no mundo inteiro e aqui no país também, e só foi erradicada do nosso mapa por causa das campanhas de vacinação. Inclusive, Oswaldo Cruz, em 1904, conseguiu aprovar uma legislação de vacinação obrigatória. Veja bem, as pessoas tinham muito medo de serem vacinadas. Né? As pessoas não sabiam o que eram as vacinas e corriam com medo da injeção, de que a injeção pudesse deixá-las seriamente doentes. Isso não é verdade. Isso não é verdade. Depois disso, Oswaldo Cruz foi reconhecido pelo trabalho dele de erradicação da peste, da febre amarela da cidade do Rio de Janeiro, e a população voltou a reconhecer o trabalho de Oswaldo Cruz e foi voluntariamente se vacinar contra a varíola. Hoje, nós temos o surto, a epidemia de sarampo que voltou e encontrou no país pessoas que não estavam vacinadas de sarampo e causou surto lá em Roraima, depois esparramou lá para Amazonas e lá no Pará também, Mato Grosso, Rio de Janeiro, São Paulo, Rio Grande do Sul, está se esparramando. Existe hoje uma campanha, um esforço muito grande do Ministério da Saúde para vacinar a população contra o sarampo. A poliomielite, sarampo, rubéola, ainda que tenha sido eliminada aqui no país, existem em algumas partes do mundo. Isso quer dizer que a vacina tem uma grande importância na prevenção da nossa saúde e das pessoas que nós amamos. Portanto, quando você se vacina, você previne infecções em você e nas pessoas que estão à sua volta. E não precisamos ter medo de vacinas. Manter-se informado sobre vacinas e vacinações é proteger você e a comunidade que você vive. Até breve e um abraço em todos. Thank you.